Não gosta de homem, é viado, porra. boa noite, já estamos ao vivo. Ah, falei pro cara iluminar a cara, ele disse que ninguém quer ver a cara dele. Tá aí, ó. Boa noite. Pode ter uns viados que queira aí, né? Uns viados, velho. Vamos lá. Boa noite, galera. Tudo bem? Hoje, quarta-feira, quarta roxa, tenho a honra de receber o cara, um dos autores dessa pérola aqui, ó. Que eu acho que a galera toda do Bitcoin já conhece, né? Já é clássico, já nasceu clássico, né, Renatão? E Renato Amoedo, prazerzaço estar com você aqui. Boa noite. Boa noite para essa galera toda aqui que tem um. Que tá todo mundo super ansioso de te ouvir aí. Boa noite, Luciano, Ricardo, Renatão já respondeu, Narcelão tá aí. Galera da B13, tu conhece a galera da B13? Se não conhece, tem que bater um papo com esses caras. O Marcos, boa noite, boa noite. Vai ficar salvo. Boa noite, Fernando, Larissa e Wellington. Renato, boa noite, cara. Beleza. Como é que estão as coisas aí? Sobre olha só, eu tenho prazerzão de te receber, cara. Recebi, eu já falei com o Alan, e vocês já me enviaram uma cópia aqui, autografada do autor. Estou muito, muito honrado aqui, ó, de ter recebido. E, cara, deixa eu te fazer umas perguntas aí. Primeiro, vamos começar do zero. Como é que conta um pouco de ti, como é que você caiu na toca do coelho? É, você recebeu, acho que aqui 2 semanas atrás, o principal acadêmico bancado pelo governo do Brasil, né? Que é o Marco Batalha. Marco é um cara de uma outra geração, ele tem uns 10, um pouco mais de 10 anos mais do que eu, e ele tem uma caminhada parecida com a minha. Eu fiz vida acadêmica de verdade, né? Uhum. Eu fiz graduação por extraordinário aproveitamento, eu fui o primeiro do Brasil no ENAD de engenharia, aí eu fui fazer carreira acadêmica, eu fui fazer mestrado lá, eu fui mestre com 22, 23 anos, com a Laurea Máxima lá, aí na área de pesquisa... De direito econômico, que pesquisava, por exemplo, essa afirmação que o Mamãe Merdei lá falou, de que as mulheres baratas são mais fáceis. A tese de livre docência do meu co-orientador, Washington Trindade, que foi a demonstração de que isso é verdade, em 63, de que o valor marginal do dinheiro é decrescente. Quanto mais dinheiro você tiver, menos você dá valor a dinheiro. Mulheres se prostituem, isso é um fato. E quanto mais pobres elas forem, elas vão se prostituir por menos. Se você estivesse com fome, para alimentar a sua filha, você ia dar bunda, você ia fazer coisas indizíveis que você nunca faria hoje por $1 milhão. Foi isso que o cara falou. Foi essa afirmação que ele fez. Só que se ele mantivesse aquilo, se o Mamãe Merdei fosse homem, dizer isso mesmo, só tá falando mal de mim, os homossexuais e os servidores do demônio, que são servidores da mentira, os homens iam votar nele, ele ia ter mais voto agora do que teve antes. Mas ele não foi homem, ele pediu desculpa por dizer a verdade, né? Se ele fosse homem de dizer, olha, é assim que o homem fala contra os homens. Se seu marido, seu filho... não fala assim contra os homens, provavelmente você não vai ter netos que sejam com sua genética, porque a mulher dele vai dar para outro cara. Se ele dissesse isso, ele ia ter voto dos homens. Só que não, ele chegou e foi viado. Aí ele desagradou aos homens e ele desagradou aos manginas e às mulheres e aos gays, né? Agora acabou a vida do cara, né? Acabou a vida do cara. É um fato científico que o valor marginal do dinheiro é decrescente. Se você come um prato de comida... o próximo prato de comida vale menos do que o anterior. Tem uma hora que você paga para não comer mais, que você já tá em cheio, não é isso? Você faria coisas por $1 milhão que você não faria pelo segundo e que você... muito menos pelo terceiro, né? Sim. Diminui o valor dele à medida que vai tendo. Puta, isso aí, cara, eu acho que vocês citaram bastante no... O processo de... Depois eu queria que você contasse como é que foi o processo de escrever, tá? Você falou que que começou a sua vida acadêmica. Aí eu fui substituto dessa, fui prostituto, né, dessas universidades federais, e eu percebia que era tudo desmoralizado, que os concursos eram fraudes, denunciei vários, inclusive respondi vários processos criminais. Você fabricados. Aula? Tu dava aula? Tu era docente? Eu fui ativo de universidade federal, porra. Fiz carreira acadêmica, fui escola lá, bancado pela Erasmus, morei na Holanda, na Itália, tinha bolsa, porra, morei na Holanda, na Alemanha, em Hamburgo, estudava mal econômico lá em Hamburgo. Conheci a galera do Banco Central Europeu, 2012, 2013, e na hora que eu comecei a ver gente com QI de 150, 160, dizendo que endividamento exponencial era normal, aí eu cheguei à conclusão de que realmente os caras tinham razão. O fato do Keynes ser um sodomita influenciou, porra, absurdamente o fato de que para ele não existia longo prazo. Claro, ele não tinha filho, ele só queria gozar, porra, imediatamente, né? O cara escolheu a morte espiritual, escolheu a mentira, né? E preocupação zero com as consequências, né? Esse cara agora que querem dar o Nobel pra ele, o Val Hariri e outro sodomita militante do gaysismo, você vê que ele repete a mesma catilina, porque as premissas dele são as mesmas, porra. Você vê que, por exemplo,
as pessoas que não se conhecem da comunidade Bitcoin, né? Quando você se torna cético em relação ao dinheiro, você se torna cético à alimentação de carboidrato, ao mito da proteína, ao mito do colesterol, as pessoas começam a fazer atividades físicas parecidas, ter estrutura de família, buscar o mesmo tipo de mulher, de atividade física, de alimentação. Porque se você tiver as premissas semelhantes, você vai chegar em conclusões semelhantes. Eu parti de premissas, porra, como a maioria das pessoas partiram de educacionismo. Você pregar que pessoas são superiores moralmente, que você vai ser mais qualificado, que você tem mais instrução, isso é uma mentira. É uma mentira que foi desenvolvida e bancada pela União Soviética. As pessoas hoje são menos qualificadas, elas perdem os melhores anos da vida dela, elas se tornam moralmente piores estudando. Uma pessoa hoje que faz graduação, mestrado, doutorado, seja do que for, mesmo que não seja de humanas, o cara se torna uma pessoa menos produtiva e pior moralmente. Até porque ele perde os melhores anos da vida dele, achando que ele é um doutor, que ele é uma pessoa super qualificada, certo? Você, uma pessoa, muita gente aí tem doutorado, sabe falar inglês, e o cara acha que é humilhação ele trabalhar por menos de 10 dólares a hora, que é o salário mínimo. Mas, na verdade, se ele não produz mais do que 10 dólares a hora, ele tem que ganhar 5, e dá graças a Deus, né? Então, sim, eu fiz doutorado na Mackenzie de finanças, depois eu fui pra escola na Europa e tal, fiz summer school em Chicago para conhecer o pessoal e tal. E eu cheguei à conclusão de que a vida acadêmica era tudo mentira. Entrei numa depressão fodida, porra. Até que eu descobri o Bitcoin. Eu descobri que existia uma arma eficaz, que não é garantido que o Bitcoin vai resolver o problema da humanidade, mas ele é uma chance. Porque, inclusive, em todas as épocas da história da humanidade, as armas e o custo das armas disponíveis determinavam a estrutura social do mundo. Na época de bronze, para você armar um cara, custavam centenas de lucro de trabalho de um trabalhador. Então, exército de alta nobreza conseguia controlar milhares de pessoas da época da Guerra da Charrete, da época do bronze. Então, as sociedades eram de governadores deuses, de uma altíssima aristocracia, de 0,5% da sociedade, controlando todo mundo, porque só eles podiam ter armas. Quando teve República Romana, foi porque o aço ficou barato. Era barato fazer o exército alto, era barato se armar. Então você precisava de dar poder político a mais gente, porque o exército, você tinha que dar arma a mais gente. Quando chegar na época medieval de full plate armor, novamente, um cara numa armadura completa com cavalo é um custo maior do que um tanque, era um custo atualizado de dezenas de milhões de dólares. Só que você podia botar 100 caras sem armadura e sem cavalo, que ele matava todos. Então voltou a ser uma sociedade altamente aristocrática. No século XX, a concentração, na hora que veio a arma de fogo, no caso da Inglaterra lá, o arco, houve a popularização do poder, porque o cara com arma de fogo matava um cara da alta nobreza com armadura. Agora, no século XX, inverteu de novo, porque voltou a ter guerra de alta tecnologia, guerra com... Ninguém tem bomba atômica no quintal, ninguém tem arma química no quintal, ninguém tem arma biológica no quintal, tanque de guerra. Na hora que você voltou a concentrar armas caríssimas que destroem milhões de pessoas com armas baratas, você inverteu de novo, só que agora a gente tem uma arma barata, que é o Bitcoin. Se o Bitcoin for popularizado e as pessoas entenderem que isso é uma arma de guerra, que pode mudar a estrutura da sociedade, mudar as instituições, o livro é exatamente por isso. A primeira página a gente deixa isso claro. Muitas pessoas entendem pra caralho de Bitcoin, tipo, tecnicamente, como é que funciona, lê o white paper, entende, tipo, em detalhes melhor do que eu, só que não entende que isso é uma arma, que isso é uma arma idônea a mudar a estrutura e as instituições da sociedade, né? Terminando a conversa, esse foi meu caminho para chegar no Bitcoin. Eu descobri o Bitcoin em 2014, 2015. Inclusive, Duduca, várias pessoas dizem que todo mundo é filho da alta, que o cara adota a porra, quando vê ele vai aumentar 10, 20 vezes. Porra nenhuma, eu sou filho da baixa. Eu sempre gostei de comprar coisa quando tava caindo. Porque eu tinha 1.300. O primeiro Bitcoin que eu comprei foi de R$1.300. Eu via no gráfico que ele tinha sido US$1.300 menos de um ano e meio atrás, que tinha sido menos de 18 meses atrás. Em 2013, agora, ele bateu US$1.300. Quando ele bateu R$1.300, eu digo, porra, eu acho que tá na hora de entrar nesse negócio, eu vou estar na promoção. Inclusive, esse negócio do preço médio é muito bom, que você prega aí do preço médio, é de fuder pra conter o emocional do cara que quer comprar quando sobe. Agora, o cara que tem o sangue no olho de botar a mão com a faca caindo, tem estratégias mais eficazes que deram pau sistematicamente em todos os anos no preço médio, que é, por exemplo, você comprar abaixo lá do Maier Múltiplo, da média dos últimos 200 dias, e você vender quando ele passa de duas vezes isso. A questão é que o cara, para vender quando a porra tá na alta e para comprar quando a porra tá caindo, meu irmão, o cara tem que ter um controle emocional enorme, meter a mão na... Rapaz, dor, sacrifício, a maioria das pessoas não tá mentalmente preparada para isso. E as pessoas têm que ter noção de que toda vez que você vê uma cruz, a cruz representa o sacrifício supremo, você ser crucificado, você não conseguir respirar, você tá com sede, o cara lhe dá vinagre para você beber. Por máximo. Toda vez que você vê uma cruz na sua vida,
entenda que aquele é o símbolo do sacrifício. Você só consegue algo de valor através daquilo. Você tá gordo, você tem que fazer jejum. Você tá fraco, você tem que fazer atividade física. Senão ninguém tem prazer em ficar sem comer. Ninguém tem prazer em acordar cedo e tomar banho frio. Mas é assim que você vai crescer, né? Maravilha, maravilha. E tu já de cara sacou, assim, quanto tempo demorou para tu, quando tu conheceu o Bitcoin pelo teu estudo, e de repente, como é que caiu a ficha, assim, pá? Quando a é primeira, que deu a virada? Foi quando bombou lá em 2013 e tal, porra. Mas como é que foi aqui? Como é que foi aqui dentro, e você? Todo mundo que eu perguntei, todo mundo me explicava errado. A galera que eu perguntava, eu nunca perguntei a ninguém que entendia de economia. Eu perguntava a gente que entendia de informática, pô. Os caras, não, loteria, você liga o computador lá e recebe a porra de graça, entrava na internet, é 24 mil, lá, porra toda. Que desgraça, porra. Não é possível, isso é golpe, isso é pirâmide. Um computador que você liga, todo mundo ganha, isso não pode valer porra nenhuma, não é isso? Uhum. Aí a segunda vez que eu tive contato foi quando a primeira vez que eu caí na real, o que era Bitcoin. Isso. Aí em 2013, 2012, eu já sabia o que era juro negativo. E o primeiro texto em português explicando o que era juro negativo foi de Urich. E que saiu tanto no Instituto Mises, que não era fraude naquela época do Petrolão, e saiu na InfoMoney. O juro negativo, e ele explicava no final que a solução era Bitcoin. Aí eu procurei na internet, a Fox dava R$30 para você abrir a conta. Você deposita 50, que eu lhe dou 30. Eu digo, porra, já vou entrar com 60% de lucro, não é isso? Porra, os caras da Fox por causa disso. Aí eu, porra, todo final do mês, mano, porra, eu ganhei 60%, ganhei 50, porra, começou a subir, começou a papar 50, 100. O que sobrava no fim do mês, eu comprava. Aí a Fox botou um dinheiro da porra, na época era como se fosse meio salário mínimo, para o encontro. Uhum. Para cada cidade do Brasil, para comemorar um ano da Fox. Só que aqui em Salvador só chegaram 3 caras. A gente comeu lagosta e bebeu champanhe, porra, com dinheiro da Fox. E um desses caras me convenceu. Eu sentei, conversei, porra, o médico, o cara, porra, postura, o primo, o irmão dele tava lá e tal. Eu digo, porra, esses caras sabem o que estão falando. Os caras, porra... Quem foi para lá da Fox que tu falou? O quê? Quem que tu conheceu dele? A Fox bancou em 3 cidades do Brasil o encontro. Só que como aqui em Salvador foi pouca gente, foi muito dinheiro para 3 caras. Então, eu digo, acabar o dinheiro. Eu na porra, e bebendo. Aí, inclusive, quando dá muita gente, você bota o cara para pagar proporcional, não é isso? Uhum. Nas sucessivas, tinha 10, 20 pessoas, a Fox subsidiava. Tipo, você pagava metade, um terço, não é isso? Sim. Só que aí quando eu cheguei em casa, eu já comprei passagem pro exterior. Eu já tinha tirado todo o meu dinheiro do Brasil. Eu já comprei passagem pro exterior. Para vender tudo que eu tinha a qualquer preço e comprar de Bitcoin. Isso foi em 2014, 2015, quando aquele vagabundo lá, um dos desenvolvedores, o Mike Hanney, o cara saiu que o Bitcoin não valia mais porra nenhuma, ele caiu. Eu entrei de cabeça mesmo. Eu entrei com tudo, entrei até o talo. Agora, eu meti metade do que eu tinha em Bitcoin. Se eu tivesse feito o que o Andreas dizia que fazia na época, que era até em 130% de Bitcoin, tá 100% ainda alavancado. Porra, aí eu tava bem pra caralho hoje, viu? Eu não tava mais recolhendo defunto, né? Mas assim, ó, ainda mais nessas altas, todo o cara aguentar o tranco de vender, porque a tentação, seja de um lado, ou o medo absurdo e a dor máxima que a gente tá falando da baixa, quanto a tentação de vender quando o cara não sabe se tá na máxima ou não, é foda de aguentar. É foda, o cara fica na agonia, porque tu nunca sabe o que vai ser pela frente. Aí, o você ter a consciência da qualidade do bem que você tem, que muda tudo. E do potencial dele no longo prazo. A maioria das pessoas não entendem. A maioria das pessoas não entendem. Eu acho que caras como Andreas Antonopoulos não entendem as qualidades intrínsecas do Bitcoin. Eu tenho, inclusive, um Substack, quem tiver interesse, dá uma lida lá. O Substack tem textos explicando como vai funcionar o mercado descentralizado de morte. Como é que vai funcionar financiamento estudantil, independente de governo? Como é que você vai... Tranquilamente, porra. O Bitcoin é um colateral supremo. Você pode dar como garantia. E se o cara mover um centavo, você pode botar o cara na cadeia por infiel depósito. Você tá pode acompanhar o saldo, porra. Você pode fazer um contrato de empréstimo, por exemplo, de aluguel, dar uma porra em garantia, botar um scroll e fazer um multisig, porra. Dividir as palavras. Sim. Você não depende. Eu posso fazer um empréstimo a você, dar bitcoins como garantias e a gente escolher um cara de confiança comum. Não tem negócio de justiça. O cara vai julgar quem ele concordar e se ele morrer, foda-se, eu e você, a gente acerta. Tipo assim, é um negócio que... tipo assim, vai mudar o jogo, vai mudar as instituições, vai mudar as motivações. Você pode escolher quem vai julgar o seu contrato privado hoje, com scroll, com árbitro, com mediador, independente de governo, pô. Foda-se, governo. Inclusive, o governo não pode fazer nada. Se você escolher o cara, não tiver o cara tiver as porra da chave, ele pode ser um pseudônimo. E o governo não vai nem citar o cara. Vai citar Satoshi Nakamoto. Primeiro bilionário do mundo que nunca pagou um centavo de imposto sobre o patrimônio dele, né? O cara vai ser o homem mais rico do mundo eternamente, assim que virar esse jogo. Assim que ele chegar em primeiro, nunca mais cai, cara. É uma pessoa desconhecida, maior fortuna do mundo parado. E, porra, foda, né? Eu acho que dentro de alguns anos...
ele pode utilizar carteiras conhecidas como dele. Nem todas, acho que nem, nunca vai mover todas, porque inclusive essas carteiras antigas, elas são o canário da mina. Elas demonstram como as outras posteriores, com um grau de aleatoriedade e tal, de criptografia superior, são mais seguras. Então, se não roubar, vão roubar as outras. E como essas estão há mais tempo existindo, pode ter gente fazendo brute force há mais tempo nelas. Então, elas são a garantia de que todas as outras carteiras são seguras. Agora, se ele movimentar 5, 10 bitcoins da carteira dele, por exemplo, um crowdfunding, ele vai estar dando uma sinalização de que respalda aquele projeto. Eu acho que no futuro, bitcoins desses vão ser usados com essa finalidade. Mas tu acha que o cara está vivo? Alguém teria condições de acessar a carteira? Tu acha que... Eu acho que é Nick Szabo. Eu acho que é Nick Szabo. Por diversos fatores. Eu acho que é Nick Szabo. Inclusive pela deficiência do cara na capacidade de programação. Por vários aspectos, eu acho que... É um candidataço, né? Mesmo assim, eu acho que, mesmo que seja ele, cara, eu não acho que vai mexer nunca naquelas primeiras carteiras. Eu acho que o cara... Na hora que não existir mais governo, é porque eu acredito que a gente vai passar por uma fase de guerra. Nós vamos ser caçados como animais e tal. E tipo assim, uma infraestrutura fundamental é necessária. Tipo assim, o Bitcoin não pode existir com corretoras desse tamanho. Hoje em dia, um usuário normal, ele não tem nem como consultar um saldo sem ser doxado. Se você entrar no blockchain.info, no blockchain, e consultar uma... Você já está associando sua carteira, aquele endereço, aqueles saldos para sempre, porra. Uhum. É por isso, é assim que a analítica... Não sei se vocês assistiram o episódio do Dove explicando lá o negócio do software do Sherlock, do cara da Polícia Federal. Não cheguei a ver. Textos das transações hoje, os caras conseguem identificar pelo menos uma parte. Se você fez uma consulta uma vez do saldo em qualquer uma das empresas que vende Big Data, você está eternamente identificado com aquele saldo, porra, relacionado àquilo ali. Então, você usar um VPN, beleza. Como é que você sabe que esse VPN não está vendendo informação a alguém? Você sabe quem está atrás desse VPN? Você tem um método de comunicação realmente seguro? Nós não temos. E a gente vai ter que construir essa infraestrutura. É por isso que é importante o Bitcoin bater 100, 150, 200 mil dólares, porque dinheiro é poder. Com dinheiro vão aparecer outras empresas, inclusive empresas menores, que oferecem um serviço de qualidade inferior, mas com mais segurança. E aí vão atrair gente dessas grandes corretoras. O fato de hoje você não ter, de maneira prática, como consultar um saldo sem expor seu IP, porra, bicho, isso é uma falha absurda. Nós ainda estamos muito atrás e nossos inimigos estão avançando muito rapidamente. Tu acha que a rampa de entrada para o Bitcoin vai acabar sendo... vai ter essa possibilidade de rastreio absoluto? Porque hoje a nossa rampa de entrada já passa pelo sistema bancário. Então, de alguma forma, a gente se expõe. Assim, essa é uma das coisas que eu não queria. Por exemplo, eu queria fechar o ciclo. Eu ainda acho que em Banânia, lá, que aqui no Bostil, o Bitcoin vai ser criminalizado, não vai existir nenhum gateway dentro de 3, 4 anos. Eu digo isso desde 2015, 2016. Na hora que eu entendi, o governo não vai deixar isso, não. A única alternativa é se isso for capturado. Se começarem a botar uma regulação e os bancos Itaú e tal começar a comprar as corretoras e tiver um cartel deles. Aí sim. Mas o cartel, inclusive, dos bancos vai ser destruído. Ele tende a ser destruído. Com as CBDCs, os governos não precisam mais dos bancos. Exatamente. Com o Pix, meu irmão, vai ter um aplicativo lá do Banco Central. Inclusive, você vê que o Nubank, por exemplo, tem dinheiro do Paulo Guedes e todos esses caras mamando no governo. É controlado pelo chinês, porra. O Nubank, esses aplicativos aí, tudo eletrônico, só existe por pressão chinesa. Que hoje em dia, o embaixador chinês que é o fora manda muito mais no Brasil do que o Bolsonaro. Governadores pedem autorização pra ele pra tudo, porra. Se o cara manda muito mais no Brasil. Essa Nubank, essas merdas, inclusive, porra, lançou a porra e depois despencou de valor. Fica claro que é um golpe, né? Se a porra tivesse realmente valor, o cara não tava abrindo capital, né? É isso. Sim, não precisaria de capital, exatamente. Inclusive, meu mestrado e meu doutorado foi discutir por que que o mercado imobiliário brasileiro nunca foi sustentável em 120 anos. E a conclusão é essa. Não existe mercado imobiliário sustentável em lugar que existe juro subsidiado. Se você pode pegar juro a metade do valor de mercado no governo, você só vai abrir em capital se você não tiver contato nenhum. E sinal de que você não é competitivo. Você não devia estar no mercado. E se você tem um esquema, se você tem um lugar que não tem legalidade, e o seu negócio é lucrativo, a única motivação que você tem de abrir capital é dar golpe no minoritário. Então, tipo assim, você vai comprar uma ação, das duas, uma. Ele vai retornar menos do que o juro de mercado, porque a empresa, porra, se tivesse juro de mercado, ele pegava dinheiro subsidiado, ou a intenção do cara explícita, ele dá golpe. Em todos os casos, não existe. É por isso que no Brasil, porra, você vê por décadas um estudo de longo prazo, a ação nunca foi viável. Commodity, essas tudo você se fode, porra. Não existe investimento em juro negativo. E mesmo quando não era juro negativo, ação se... Mas eu peguei umas ações hoje de um brother que o cara botou um dinheiro que na época era uma bicicleta 7 vezes.
Hoje em dia são 33 ações do Banco do Brasil. O cara achando que tava garantindo o futuro do filho dele, pô. O cara tem sua idade, porra. Chegou lá e disse que viu que era, porra, R$500, não é isso? Mil conto. Era R$1.000, 33 ações do Banco do Brasil, não é isso? Vai ter que vender como fracionário, que nem um lote essa desgraça. É que nem era antigamente telefone, te lembra? Telefone que tinha era a preço de um carro. O Banco do Brasil é um exemplo bom, porque é uma coisa lucrativa. Mesmo empresa que existiu, que cresceu, que deu lucro, o acionista ainda tomou na bunda, porra. Não é uma coisa, ah, você comprou uma ação de uma coisa que deixou de existir. Porra nenhuma. Uma coisa que, em tese, deu lucro sistematicamente. Não entendeu o que eu tô dizendo? Não tô dizendo porra, ação de telefone. Não é. Tô falando de uma porra que deu lucro, sistemático, nunca deu prejuízo. Mesmo isso, quem investiu tomou na bunda. Investiu há 40 anos atrás, não é isso? Sim. Nossa, cara. Eu não sei como é que... Sinceramente, eu entendo que o pessoal gosta de mercado de ações aqui no Brasil, mas para mim não faz o menor sentido, principalmente pela falta de confiança que a gente tem, seja jurídica, seja de econômica, seja imposto, seja o que for. Não vale a pena pagar, não vale a pena comprar imóvel. Os imóveis vão ter todos vendidos. Se você comprar um imóvel, outra pessoa vai vender seu imóvel depois. Seja porque seja invadido, ou por esse governo, ou quando vier um governo legítimo depois, como na Venezuela. Certo? Você esqueça, velho. Esqueça. Imóvel não é investimento, imóvel é consumo. Se você quiser comprar um imóvel, porque você quer morar ali, porque você quer curtir aquela porra, beleza. Agora não encare, imóvel só sobe historicamente quando a população sobe. Se a população estiver estável ou cair, em nenhuma época da história da humanidade o imóvel serviu de reserva de valor, certo? A fecundidade no Brasil é a mais baixa das Américas, só perde para o Canadá, que compensa na migração que nós perdemos, certo? O Brasil em 20 anos vai ser mais velho do que hoje é Portugal. O Brasil em 25 anos vai ser o país mais velho das Américas, a gente demonstra isso. Inclusive, a gente mostrava que ia ser 2018, que é seu pico demográfico, os caras disseram, não, é 2022, 2023, agora o IBGE admite que foi 2018. Agora o Brasil vai envelhecer de 2% a 3% ao ano. E é por isso que depois de 2018 o crime caiu. O crime não caiu porque teve arma, não sei o que. Arma porra nenhuma. Arma não, porra nenhuma. O que diminuiu o crime foi a redução de pessoas na faixa de recrutamento de vagabundo, que é entre 12 e 14 anos. 90% de quem pisa na delegacia como parte ou como vítima é entre 13 e 23 anos. É essa galera que está diminuindo 10% ao ano. Por isso está diminuindo o crime. Tanto no perfil de ser vítima, quanto no perfil de ser autor. Você já viu alguém virar estuprador com 50 anos? Alguém começar a fumar crack com 40 anos? Você já viu? O cara virar craqueiro com sua idade, seus brothers estão virando craqueiro? Não. Passou. Passou da idade, esqueça, né? Cuba, e assim. Cuba é o país mais velho das Américas. Cuba tem metade da criminalidade violenta dos Estados Unidos. Tá todo mundo velho. Lógico. Entendi. Nossa, cara, que loucura. Não tinha parado para pensar por esse lado.